guerreiros! Fala, galera! Sejam muito bem-vindos ao episódio de número 472 do nosso Café com Segurança! E... E quarto episódio da nossa terceira <laughs> temporada presencial. Gostei. Mas legal é. que nunca foi combinado isso e sair com episódios presenciais. Episódio presencial tem isso, boas energias. Estamos felizes de estar juntos presencialmente. Né? Muito bom, muito bom. Não, não, não. Oh. Ah, e yeah. é. Ah, ah, olá. Oh, o Silvano e... relutou, mas é, é, muito bom, galera. Droga. Mas enfim, é, é muito bom estarmos <laughs> juntos, galera. <laughs> Trazendo informação para que a gente possa transformar em conhecimento: dicas, skills, boas práticas de grandes profissionais que compartilham seu tempo e conhecimento aqui conosco no Café com Segurança. E é muito bom estarmos juntos. Eu, Kleber Reis, Silvano Barbosa. Olá. A nossa mascote é ela? a o matoso? Aqui, ó. <laughs> Christian Visval! Adalberto Benhaja. Vamos animar! Vamos animar, <laughs> bora animar. Finalzinho de mês, ó. Bora animar. Oh, vamos lá, animar. Ah, a careca especial do nosso café com segurança. Dia do mês. O último dia do mês. E hoje temos um convidado mais do que especial. Grande comandante Diógenes Luca aqui com a gente, galera. Aí sim. A gente tem feito muita coisa online, né, cara? Mas quando tem um evento presencial como esse é uma alegria. dar um abraço em cada um de vocês, como eu dei antes de começar esse, esse nosso café. Obrigado pelo é um convite. Abraço, é um abraço, saudade, é um, né, um abraço de saudade, né, cara? Um abraço de saudade. É um abraço de saudade. Eu, <laughs> Não, é verdade, eu sinto falta verdade. disso. É dia, né? Sinto é falta bom. disso. É muito bacana isso. Uh, acho que a pandemia também serviu para nos trazer muitas coisas assim, de reflexão. Uma delas é essa, né? Da gente poder dar um abraço de verdade nas pessoas. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Obrigado. Muito, muito bom é, tê-lo aqui conosco. A gente que está transmitindo pelo YouTube, youtube.com.br, CT Segurança. E Silvano Barbosa, aqui no YouTube nós temos as nossas regrinhas de ouro. Sim, senhor. Você que está nos acompanhando no YouTube seja ao vivo, gravado, confere se já está inscrito no nosso canal. Se não tiver inscrito, vai lá e se inscreve rapidinho e ativa também as notificações no modo todas, porque a gente tem muito conteúdo e assim você não perde nada. Deixe seu like também, afinal de contas, todos esses fatores combinados ajudam a impulsionar o algoritmo do YouTube a levar esse conhecimento muito mais longe. Então vai lá, e se, se inscreve, ativa as notificações e deixe seu like. Vai lá, se Eu ia falar, se ativa. Se, é pra se, se ativa. atira pra ativar as notificações. E, né? a, a, exatamente. Se atira o dedo no like. Eu e... só fiz ah, essa entendeu? deixa para você poder complementar. Não, não, mas eu percebi, é, por isso Muito é. po, tá. é. bom, galera. E lembrando que os nossos episódios ficam aqui na playlist do canal do CT Segurança, <laughs> mas. Eles também viraram um podcast, é isso mesmo, Ada? Sim, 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 clever. Oh, Estão lá no Instagram. De assim, oh, <laughs> eu descobri que não é só esse toque. Sim, sim, sim. Ele desenvolveu um novo toque, eu tô sabendo aí, do, por, por bocas assim, ó, cara. Ah, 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 é, Arrumar o topete agora. Ah, agora ele tem um toque, fica toda hora assim, arrumando o topete. Ah, ah. Até com o alcojão, né? só até cortar o cabelo. Mas vamos <laughs> lá. Você vai lá no seu aplicativo e procura Spotify no seu celular, ou então você vai no Google e procura o Spotify. Aí depois você entrar no Spotify, você procurar Café com Segurança, vai ter todos os episódios. Hoje a gente chega ao nosso quadrigentésimo, septuagésimo segundo episódio, 472 episódios, todos lá no Spotify para você poder escutar enquanto você faz qualquer coisa sem precisar olhar para este rostinho prejudicado do Christian Visual. Você pode escutar todos os episódios lá, muito conteúdo bacana com, com gente Fantástica, como o comandante de louco já teve duas vezes com a gente. Recordista já de vez. participação, hein? Verdade. É, participou muito também do nosso CTCast, do podcast. Também recordista. Do nosso segmento, do, do também. também recordista. Do podcast, é porque ele é porque um bom negociador. É bom, <laughs> negociador, bom negociador, é bom Mas você sabe que tem que ter aquela frasezinha. E a gente está terminando o primeiro mês do ano. E sempre quando começa o ano, a galera vai e faz um monte de promessas. Então é aquela coisa. É, a melhor maneira de você começar <laughs> algo. É parando de falar e dando o primeiro passo. Ah. Ah. Eu quase me afoguei de tanta profundidade agora. <laughs> Galera, é muito bom que a gente possa estar juntos aqui no café com segurança. Final, o nosso segmento de segurança, Cristiano Visval, é essencial. Hashtag! Rapaz, ele somos aprendeu. essenciais. É porque é mais amplo aqui o escopo é, da câmera, é, então é. praticamente vai dar certo, entendeu? Câmeras, eu pra onde eu faço, vai. Exato. <laughs> Unidos somos muito mais fortes e é muito bom que a gente possa estar fazendo networking dentro do nosso segmento, trazendo boas práticas, fazendo uma coisa que o Adalberto adora. Benchmarking, Adalberto! É legal bom. quando o Adalberto fala isso, ele fala imitando o Kleber. O é lógico, ele legal é o Kleber falando isso. Benchmarking! Tem ele, ele é energia, benchmarking. cara! Tem muita energia! <laughs> Quase acaba o ar <laughs> nesse pequeno peito não, dele. Não, não. Mas é muito bom. Ok. <laughs> pequeno ele entende, né? Valeu olha o tamanho dele. <laughs> Enfim, a gente se diverte e é muito bom estarmos presenciais aqui. Gravando esse nosso Café com Segurança e hoje inclusive com plateia, galera. salve para nossa plateia que está Olá. conosco aqui no nosso Café com Segurança e hoje a gente vai falar sobre super performance. Lições das tropas de elite aplicadas ao mundo corporativo. Tá aqui esta grande obra. Célio, que aliás dá uma orgulho. Quando eu entro numa livraria, eu vejo ali Super. super. Ah, É super muito show, né? É muito show. Dá, dá orgulho. Gente, é, orgulho, a gente tá aqui com ele. Cara, não podia deixar de falar, né? De apresentar o nosso comandante. Você vai, vai pedir desloca? pra ele se apresentar? Não, eu vou pedir pra ele contar um pouco da história, porque tem muito caso, né? Tem muito caso legal. Mas ele foi um dos fundadores e comandante do GAT, Grupo de Ações, Táticas Especiais da Polícia Militar do Estado de São Paulo. É bacharel em Direito, com pós-graduação em Política e Estratégia pela USP e mestre em Ciências Policiais de Segurança e Ordem Pública pelo Centro de Estudos Superiores da Polícia Militar do Estado de São Paulo. É professor de negociação. Aliás, temos um livro também aqui sobre negocia o negociador. Do MBA Executivo Internacional da FIA USP, sócio-diretor da The First Consultoria, autor de diversos livros, palestrante e comentarista de segurança da TV. Comandante, muito obrigado pela sua presença. Eu te falar que temos esses olhos azuis todas as quartas-feiras aqui no canal do CT Segurança. É verdade, ah, de boa! boa. No linha de, linha de frente, frente. de frente. É verdade, linha é de frente, todas as quartas-feiras, uma alegria a gente está à frente desse programa há mais de um ano, né? Foi Está sendo bem bacana essa experiência. Eu tô muito feliz de trazer pessoas assim que podem contribuir, assim como o CT, a plataforma CT. Aliás, toda vez que eu abro o programa, eu faço uma homenagem a todos vocês. É, no começo eu esqueci o Adalberto, cara. É engraçado, né? Ah, é lá, normal, lá. é. Tranquilo. Depois depois ele tava de perfil comecei assim. Eu é, a... é que é Comandante, aqui eu de frente parece que tô de lado. E de lado sumi. Aí, aí agora eu não esqueço entender. mais. Agora os quatro sempre são lembrados aí pela contribuição que vocês estão dando, sabe? A plataforma CT Segurança tem sido sensacional, trazendo é, muito conteúdo. De forma gratuita, disponível para as pessoas. Eu achei essa ideia fantástica. Eu sou muito orgulhoso de fazer parte dessa família CT Segurança. Obrigado, gente. Gratidão, viu? A gente que oh, agradece. Muito show. Muito, muito bom. Uma honra tê-lo conosco na programação. E, galera, hoje a gente vai falar sobre Super Performance. Comandante, de onde vem a inspiração para trazer essas lições? E é muito legal, porque você já tem outras obras. Eu sou fã. Uh, de onde vem a inspiração de trazer isso para o mundo corporativo, né? Isso aconteceu, Kleber, numa... é uma história curiosa. Né? Eu estava lá no GAT um dia, na minha temporada como comandante do GAT, recebi um telefonema do professor James Wright, que era é, o mentor desse MBA Executivo Internacional da FIA. E aí aconteceu uma coisa curiosa, eu, eu já tinha ouvido falar da FIA com uma escola de negócio importante, assim como nós temos o Insper a FGV, a Fundação Dom Cabral tal. É uma das tops do mercado. E ele me convidou para tomar um café. Eu achei meio inusitado o convite, mas aí eu fui até lá. Quando eu cheguei lá, ele falou: Poxa, capitão, eu era capitão ainda na época ele falou pô, você está se notabilizando aí nessas negociações onde há vidas em jogo você não quer vir aqui bater um papo com o nosso pessoal dos do, alunos do executivo internacional quem é quem são esses alunos é tudo gente do mercado cara tudo diretores de empresas assim sabe gente que está se preparando para ser CEO ou tal e fazer um paralelo disso com o mundo corporativo e aí eu, eu da hora, assim, tomei um impacto com isso, né? Porque eu achei meio inusitado o convite. Aí eu falei para ele, professor, mas eu não, eu não conheço o mundo corporativo, eu assim, não conheço muito do mundo corporativo. E aí ele fez uma carinha de decepção, assim, sabe? Deu uma, deu uma murchada, mas antes que a decepção se confirmasse, eu falei, professor, mas calma. Da onde eu venho, missão dada é missão cumprida, me dá uma semana. <laughs> me dá uma semana. É! Eu, de eu, três meses, é, assim, é, né? é me dá uma semana, ano, né? né? É. Aí eu voltei, preparei um conteúdo, etc., fui lá dar essa aula para o MBA executivo e essa história faz 15 anos, né? Eu não saí mais de lá. Eu comecei com o MBA executivo, mas hoje eu dou aula em vários MBAs lá da FIA. E qual é a disciplina que eu dava? Negociação. A disciplina chama -se Negociação sob Pressão, onde eu faço esse paralelo das técnicas, táticas, estratégias de negociação que eu usei em situações onde há reféns, vidas em jogo, mas sempre com, com, a, com o viés para o mundo corporativo. E aí foi indo, foi indo nos primeiros anos, foi dando sucesso esse negócio, até que um dia eu recebo na base uma pessoa bateu na porta lá, querendo conversar comigo, também uma visita inesperada. Aí chegou esse cara, falou assim, olha tudo bem, me se apresentou, faço parte da HSM, que é uma baita de uma empresa aqui de eventos, vim te convidar para fazer, para ser palestrante no fórum internacional de negociação da HSM. Falei, pô, bicho, você bateu no, te... bateu no endereço errado, né, cara? Quem são os caras que vão fazer parte desses eventos da HSM? São só grandes presidentes de empresa, sabe? O cara do Facebook, são os caras assim desse nível, né? E eu falei, cara, você tem certeza? Ele falou, não, é você, o cara. Eu até hoje eu não sei, sabe, Kleber, é, quem que foi o, o mentor, o, o cara que criou essa ideia. Mas eu tenho uma suspeita que deve ter sido algum aluno meu da FIA, que né, fez alguma recomendação e tal. É, é, a, é a única hipótese que eu tenho. Aí o que aconteceu? Eu peguei é, e fui preparar uma palestra, só que ele falou o seguinte: Lá, você não vai ter quatro horas de aula, né, cara? Você vai ter uma hora para falar. Aí eu contratei uma empresa chamada Soap chamado State of Art Presentations, é, para me ajudar a desenvolver uma palestra no, no sistema Storytelling. E, olha, eu tô contando essa história para falar do Super Performance. Mas Sim, já está no Storytelling tá. aí. É, é história. Mal, né? E aí eu peguei, a Sup me ajudou a fazer essa palestra, eu fui lá, aceitei o, o desafio, fui lá no, no Fórum HSM, fiz a palestra, foi um sucesso, cara. Os caras me aplaudiram de pé. Fiquei, assim, super feliz com isso. Foi a primeira experiência como palestrante, assim, num evento corporativo desse nível. E tão logo terminou a palestra, o próprio pessoal da HSM que estava assistindo, que tinha a editora HSM, falou: meu, essa história é linda, cara. Escreve que nós vamos publicar. E aí saiu o livro O Negociador, que é mais ou menos essa história, esse conteúdo que eu dou de aula lá na FIA até hoje, né? o, meu, o meu livro o Negociador, além de outros livros que, obviamente, eu recomendo, é também uma fonte bibliográfica para esse curso. O que, que acontece? A negociação que eu trabalho é a negociação baseada em princípios, é a negociação hoje aliada ao método Harvard de negociação, a negociação ganha-ganha. Onde mais do que você fechar um negócio, você quer criar relações duradouras com seus clientes. Essa é a pegada. E é assim que eu fazia, inclusive, nas ocorrências com reféns. Né? é diferente desse senso comum muitas vezes do bandido do bom bandido morto de querer sacanear, né? a gente não no GAT aqui é, é compliance, aqui é cumprimento da lei aqui é a palavra de um negociador do GAT não faz curva e isso começou muito fortemente na minha gestão lá é, e eu sou muito feliz porque todos que me sucederam continuaram nessa pegada essa pegada espalhou no Brasil inteiro qualquer tropa de elite hoje no Brasil é inspirada no GAT tem essa pegada da, da equipe de negociação ser uma equipe muito correta muito decente muito honesta né nem sempre é possível resolver com negociação então a gente tem outros remedinhos também mas quando é negociação e o negociador do gato falou ó, oh, vai acontecer assim pode assinar embaixo que não tem não tem curva na palavra sabe E aí desenvolvendo esse tema negociação Baseado em princípios, negociação ganha-ganha, eu comecei a perceber que automaticamente eu estava, antes de entrar no tema negociação durante as minhas aulas, eu comecei com quatro horas aula, depois passa, passou para oito horas aula e depois passou para 12 horas aula. Hoje a minha disciplina tem 12 horas aula. Eu comecei a fazer uma espécie de um alicerce, sabe? Dar um alinhamento na galera para falar o que é princípio, o que é valor. E depois eu entrava com a disciplina de negociação propriamente dita isso começou a fazer falar tão alto dentro de mim que eu falei, poxa, eu estou falando aqui quase duas horas sobre valores, né? valores como integridade, como é, cumprimento de normas, como confiança, como busca da excelência, né? valores que são muito importantes dentro desse ecossistema. E depois eu entrava com as ferramentas de negociação que eu falei, pô, vou ter que escrever esse negócio e aí foi a hora que surgiu a ideia de escrever o, o Super Performance o que que é o Super Performance ele é um livro que fala de valores e princípios né é um livro que mostra aquilo que eu acredito demais que é valores e princípios aplicados ao mundo corporativo de alta performance sem o que a gente vai sucumbir a gente não vai persistir antes de é, eu vi algumas lives de vocês aqui e, e eu sempre percebo que a o mundo caminha nessa direção, sabe? Tá ficando pequeno o mundo para quem ousa transgredir as normas de convivência. A tecnologia, as regras de compliance, de governança corporativa, elas estão deixando o mundo pequeno. Vai continuar tendo bandido, mas vai ficar cada vez mais difícil, né? As predições, as, as câmeras analíticas, os softwares analíticos, tudo isso faz com que a gente comece a, a, a agir num, num nível de antecipação muito eficiente, né? E isso reforça a minha crença de que realmente vai ficar pequeno o mundo para quem age fora daquilo que são os valores e princípios. E nesse livro eu trabalho isso. E eu quero dizer aqui que quando eu terminei o livro, é, eu escolhi três pessoas para poder fazer o prefácio do meu livro. É, foi até uma forma de homenagear pessoas que eu tenho muito carinho, mas também é uma forma de dar uma. fazer uma coisa meio multidisciplinar. Normalmente você tem, escolhe uma pessoa para fazer o prefácio. Eu escolhi. O Kleber Reis, que está aqui, sou muito grato, né? E a você, que, porra, que fez o prefácio, um dos prefácios do livro, o Roberto Costa. É... E, aliás, o prefácio não foi só dar o livro para eles lerem e eles é, realizarem o prefácio, eles contribuíram com algumas dicas, sabe? Importantes, ainda quando o livro estava inconcluso. Então eu aproveitei as lições dos meus prefaciadores aqui para poder fazer aquele ajuste final do livro. Né? O Kleber me ajudou, o Roberto falou assim, Roberto foi curioso, o Roberto Costa é meu sócio, meu amigo, meu irmão, é, falou assim, Lucas, você está falando de alta performance, mas você não definiu o que é alta performance. Eu falei, caraca, é verdade. Aí eu voltei atrás e defini o que é alta performance. E o outro cara que eu chamei, que é um cara assim de uma simplicidade, um cara meu amigo, um cara que eu tive uma, uma umbriamo juntos ainda na ainda na formação do GAT, é o Tenente Coronel Onivan da Paraíba. O GAT foi criado aqui em 88 e logo depois o GAT começou, os GATs de outros estados começaram a ser criados baseados no GAT de São Paulo. E o Onivan foi ainda como um jovem tenente foi chamado para criar o GAT lá da Paraíba. Ele criou o GAT meio se espelhando. Mas você imagina a dificuldade. Se nós tínhamos aqui em São Paulo dificuldade, imagina na Paraíba, né? Mas ele levou isso a sério, foi fazendo. Hoje é uma. ele é um catedrático, sabe? É um cara, assim, um estudioso da, das operações especiais, é, autor de livros, né? E, e aí eu também pedi para o Onivan. É, em homenagem a ele, a todo o esforço, ele é uma referência no Brasil também, é um cara de uma simplicidade. Eu falei, Univan, quero que você seja o prefaciador do meu livro. E ele também contribuiu. Ele falou, Pô, Luca, tô sentindo falta de um negócio no seu livro. Você fala muito para mundo corporativo. É só o mundo corporativo que você trata no livro. Você usa uma, uma fantasia, você usa uma roupagem, um figurino das tropas de elite, mas é óbvio que você está querendo falar para o mundo corporativo. Está faltando você trazer algumas uh, algumas referências do mundo corporativo. Eu quero que você busque alguns caras assim, tipo presidente de tal, de tal companhia, fulano de tal, a ah, você S.A., é, e, e busque, né, a, a fazer alguma. A achar pontos de congruência daquilo que você está defendendo com gente que defende também nas, nas empresas deles, né? E eu falei, puto Ivan que dica sensacional. Aí eu fui atrás, continuei a pesquisa, e no meu livro, em alguns momentos eu. Eu reforço os meus raciocínios com pessoas do mundo corporativo. Então foi, foi essa a história do super performance. Eu estou muito feliz. A Far Editorial foi muito generosa comigo, né? Pena que eu não pude fazer um lançamento é, como eu fiz nos demais livros, né? Na, uma livraria com um evento tal, e tal, e chamar os amigos, fazer convite e tal, por conta da própria pandemia. E também sou muito grato de estar aqui com vocês, porque está sendo o primeiro evento. Que legal! Vamos dizer Aí, assim, que eu estou tratando do livro, tá? Que é, A gente é, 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 tá, falou do livro, é. fiz uma live do livro, etc. tal, Mas não, não tive um evento com plateia aqui para falar do livro e tem uma surpresinha. Vou, né? Vamos depois sortear pra plateia uns livros ó, pra galera Muito que eu trouxe bom. aqui. Antes, tá bom? antes da pergunta, eu quero saber se a plateia tá preocupada que vai ter que pagar alguma missão, porque na palestra do comandante <risos> <risos> tem alguém que paga a missão, hein? <laughs> Um ponto do que, que é legal, Bom, e aí, óbvio, o comandante... Historião né? Contei, quando, quando né, cara? Foi... É, discorrer sobre isso, que é o seguinte, é, que quando a gente fala de super performance, normalmente, ou alta performance, as pessoas relacionam muito a resultado. O que vale é o resultado, o que vale é o resultado, e a gente escuta muito isso no, no mundo corporativo. É, quando traz a tônica de ter a super performance baseada em valores, ética, honestidade, transparência e tudo mais... Vai, vai contra do que a gente vê no mercado corporativo. Porque quando o mercado corporativo fala de que o que importa é resultado, entra aquela onda do resultado a qualquer custo. É, então, acho que isso é interessante é, é, discorrer sobre isso, comandante, que é, o, que é o ponto que é isso que as pessoas precisam refletir. O quanto fazer de forma correta você faz uma vez e é duradoura. Enquanto diversas vezes querem fazer rápido. Sem ser da forma correta, e às vezes tem que fazer diversas vezes. É, além de, obviamente, estar transgredindo leis, que, que aí, obviamente, é pior ainda. Fala um pouquinho sobre isso, porque quando. Eu tenho certeza que a pessoa, quando lê a capa Super Performance, ela não linka aos valores, ela linka a resultado essa pergunta é, ou a sua observação, né? Barra pergunta, é um negócio assim muito inteligente, né, cara? Porque Eu que para ele, viu? Tá aqui, ó. <risos> <risos> OK, Silvano. Uma das lições do meu livro, uma, um dos valores é a orientação para resultado, né? Porque eu defendo isso e o livro não tem um caráter motivacional, sabe, cara? Eu eu particularmente, quando me chamam assim, pô, você quer vir dar uma palestra motivacional? Eu falo: "Cara, escolhe outro, não é mesmo tua minha praia". Porque eu sei que o, é, é trabalho duro, sabe? Eu sei que é muito. É o que eu chamo de sucesso. Eu chamo, não. O mercado chama de sucesso líquido, né? É, é suor, choro e sangue, né, cara? No sentido do sangue, no sentido de esforço, né, cara? Não tem nada de graça, né, cara? Também tenho comigo, Adalberto... Que uma empresa que não está crescendo... Está morrendo, cara... Não tem lanche de graça para ninguém... É trabalho, cara... É trabalho... É arregaçar as mangas... É, é ir para cima... E tem que ter orientação para resultado... Aliás... Um dos valores... São dez valores que eu compartilho aqui... Um deles é orientação para resultado... Portanto, eu sou muito fiel... A essa questão da entrega... Do resultado... Mas não a qualquer custo... Não a qualquer custo... O como... É tão importante... Quanto o que... Para gente... Tá... E isso é também base de uma experiência que eu tive no GAT. Quando o GAT foi criado aqui, nós não estávamos preparados para ter um GAT aqui. O GAT foi criado com base numa experiência que aconteceu na Europa e nos Estados Unidos, é, de criar esses grupos táticos de polícia para resolver situações muito críticas. Né? Para quem não sabe, funciona mais ou menos assim: quando a sociedade tem um problema, ela chama a polícia, quando a polícia tem um problema, ela chama a sua tropa de elite. Né? É assim que funciona a parada. É, não tem nada de diferente esses caras que compõem as tropas de elite eu já ouvi coisas assim curiosíssimas é né? pô é verdade que vocês aos sete anos são levados para campos de treinamento não é aos oito é, é verdade que é uma madeira de vocês terem whey protein? Não, não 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 tem na, não tem nada disso a diferença é que a gente é, é, faz poucas coisas e fazemos com profundidade somos dedicados assim intensos naquilo que a gente é determinado tem outros valores que são característicos, como por exemplo, o voluntariado. se né? não encontra nenhuma tropa de elite, alguém que esteja lá obrigado. Né? É, eu faço sempre essa provocação. Né? Aliás, em empresa de alta performance também é voluntariado. Você já viu alguém tá obrigado trabalhando no Google, no Facebook, na Microsoft? É, não, quem está lá está porque que aliás, luta para estar. Não é qualquer um que aplica para uma vaga como essa porque sabe os predicados que são exigidos para entrar numa empresa de alta performance. Qualquer empresa de alta performance é muito disputada. Né? As pessoas, quando abrem um programa de trainee faz fila né? só de gente bem preparada, porque o cara que não está preparado nem aplica para a vaga. Isso tudo é muito similar às tropas de elite. Não é qual, qualquer quartel da polícia que tem essa condição. Você pega no quartel que faz aqui essa região, por exemplo, que é o 23 º Batalhão, provavelmente. E 600 homens e mulheres lá. Se chegar a fazer uma enquete, todo mundo tá aqui? É voluntário? Não. Alguns sim, mas uns não. Por quê? Ah, eu sou de Araraquara. Tô aqui porque lá não tem vaga Araraquara. Tô segurando a onda aqui em São Paulo, mas não vejo a hora de ser transferido para lá. E você? Não, pô, comandante. Eu moro na Penha. Eu preferia trabalhar num segundo batalhão lá no décimo. sei lá. Perto do décimo DP, é mais perto da minha casa. Lá não tem vaga, eu sou motociclista, Tá tudo lotado a vaga de, de Rocan. Eu tô aqui segurando a onda, aqui em Pinheiros, mas tem que atravessar a cidade, é ruim para mim. Não vejo a hora de ir para lá. Vai lá no GAT, perguntar se tem alguém que, que tem esse problema. Vai na SWAT, vai no GSG9 alemão, vai no GGN francês. Não tem esse papo. Voluntariado é requisito. né Então, essas questões são importantes para nós. Mas quando o GAT foi criado, voltando ao ponto, a gente não tinha essa visão que eu tenho hoje. A gente resolvia meio no modo custe o que custar. E Isso era ruim, porque chegou uma hora que caiu a ficha para gente no seguinte sentido: quem que é o meu cliente numa ocorrência com o refém? Aí quando eu faço essa pergunta, aqui se eu fizesse para plateia, aqui alguns responderiam: ah, seu cliente é o refém? Não. O refém ali é uma mercadoria, tá ali quietinho, não abre a boca, morrendo de medo, né? É um objeto para troca. Alguém poderia falar, não, Lucas, seu cliente é a sociedade, porque tem uma ruptura da ordem pública, tem uma, um, um tremular na ordem pública, a ordem pública está tá, tá em rompimento enquanto está essa crise rolando aqui. É verdade, mas a ordem pública é um conceito bem amplo, né? A pergunta é: com quem que eu converso? Quem que é a outra parte? É o criminoso. E o criminoso não confiava na gente. Por que não confiava? Porque no começo, Ada, a gente falava para o criminoso no meio de uma negociação. Ó, oh, meu, libera o refém que nada vai te acontecer. E quando ele acreditava, era só pena que voava. A gente Tô exagerando um que pouco era o na dose. Quero a qualquer custo, né? É, era, sabe? E isso foi criando uma um, um ciclo que a gente foi perdendo, a gente começou a ser rotulado com uma tropa de extermínio. Aonde isso se equipara ao mundo corporativo? É, por exemplo, você, como empresário, chega lá para seu cliente, recebe o cara, fala: pô, vem cá, né? meu, meu produto é XPTO, é assim, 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 assado, o cara pô, confia em você quando ele vai experimentar o negócio, não, não rola. Mas você meteu o dinheiro no bolso, só que você meteu o dinheiro no bolso este ano. No ano seguinte, meu amigo, no ano seguinte, você não tem cara para ir conversar com ele. Quando eu voltei para comandar o GAT, eu, eu, eu percebi essa pegada. Foi quando, então, eu virei a chave, fiz uma mudança de paradigma. E falei, a partir de hoje, nós vamos trabalhar forte até o dia que o bandido chamar o GAT. Pô, você pode imaginar como foi a cabeça dos polícias na época, né? dificuldade de aceitar isso, né? mas eu aqui é quando a gente brincou aqui, né? Você falou de só dar o primeiro passo, né? Você abriu a live com isso. Mas é, outro cara disse isso na vida, um cara chamado Martin Luther King, quando ele lutava contra a segregação racial nos Estados Unidos. Vocês imaginam como era esse país com relação a esse assunto? E ele um dia falou, ele, ele fazia aquelas manifestações e convocava as pessoas para engrossar o movimento, sabe, em, em busca da igualdade, dessa parar com essa distinção racial. E, e, e uma das frases é o seguinte: pô, vem comigo, vem com vem com a gente nesse projeto, suba o primeiro degrau dessa escada. Você não vai ver a escada inteira mas os degraus vão se formando aos pouquinhos, sabe? Então foi o que aconteceu comigo, meio inspirado na sua frase, dá o primeiro passo, né? Ou talvez nessa história do Martin Luther King, eu tinha muita convicção, alguma coisa dentro de mim falava, esse é o caminho, esse é o caminho, e aí quando você tá muito convicto, cara, quando você tá cheio de entusiasmo, entusiasmo é uma palavra bacana, sabe? Entusiasmo é um negócio, é um sopro divino, sabe, cara? Eu, eu tinha uma certeza que era esse o caminho, eu falei, nós vamos trabalhar forte, até o dia que o bandido chamar o Gade. Eu demorei sete anos para isso. Eu não vi o meu sonho acontecer em sete anos, mas na última ocorrência que eu participei, está no livro o Negociador. Na última ocorrência, de 100 operações eu atuei. Mais de 100. Na última ocorrência, quando aconteceu uma coisa curiosa, e, e me emocionou demais, porque eu cheguei na ocorrência, e a gente sempre chega depois, a ocorrência está rolando, tem os policiais diários, os clínicos gerais, né? E aí, quando eu cheguei no local, tinha um, um sujeito que já estava conversando com os, com os criminosos. eram um assaltante de banco, um cara pesado. E aí, ele não estava indo bem na negociação, sabe? Mas, como ele já tinha estabelecido uma conexão, eu pus um pontinho no ouvido dele, igual a gente usa na TV. E fiquei com o um microfonezinho e falei: fala sim, fala assado, Mas o cara, bicho, o cara ele não, ele não conseguia, sabe? Ele não conseguia operacionalizar. Ele não tinha talento assim para conduzir, ele não tinha tom, ele estava ele nervoso. Aí chegou uma hora que eu falei, pô, você vou chamar ele de canto, falei, vou dar um break na negociação. Falei para ele, meu, você não tá indo bem, cara. Tô tentando te dar os toques e tá? você não tá indo. Eu vou tirar você e vou pôr um negociador do gate. Eu fui negociador durante muito tempo, mas nessa ocorrência eu já tava na, em vias de ser promovido e ia sair do gate. Então eu já não negociava mais. Eu colocava os tenentes para negociar, pra, como eu ficava como um supervisor, um coach, sabe? E aí ele falou, pô, comandante, é... pô, melhor, cara, eu não tô muito bem aqui mesmo. Aí eu falei, então vai lá e fala pro criminoso, inventa uma história tal que você é, que, fala que o gato chegou. Aí foi um negócio emocionante na minha vida porque ele chegou, voltou para conversa, chamou o cara para mais uma rodada e aí falou assim, ó, oh, nós estamos aqui há duas horas e meia, já conversando, já passou muita gente já tá aqui, Globocop sobrevoando, até o secretário ficou sabendo dessa ocorrência e e mandou o pessoal do gato para cá. Puta, silêncio, né? Aí o vagabundo, o criminoso, falou, o pessoal do GAT tá aí? Tá. Então manda o pessoal do gato subir, o pessoal do GAT é firmeza, a palavra não faz curva. <laughs> Animal, Fantástico. né? Puta, cara. Aí fiquei muito emocionado, sabe, cara? É... E mandei fazer duas coisas. Uma que você faz, normalmente o, as boas práticas indicam. Quando o cara dá uma dentro numa negociação, você faz um. o que a gente chama de elogio, elogio minuto, sabe? Elogio imediato, né? Falei, vai lá e dá um reforço positivo pro cara. Aí o policial, com o jeitinho dele, falou assim: Pô, bacana, fulano. Desse jeito a gente vai terminar como a gente quer terminar isso aqui, sem ninguém se machucar, é o melhor tal. A segunda coisa que eu mandei fazer não tá nas boas práticas, né? mas é, o local estava tão controlado e, e era tão o um meu sonho, cara, que eu falei meu, pergunta porque ele tá falando isso. Aí o policial foi lá e falou, mas vem cá, você conhece o pessoal do gato? Ele falou, eu não. Mas um parceiro meu Tava numa parada como essa. O pessoal do gato foi lá, o que foi combinado foi cumprido. A palavra não fez curva. Qual que é a conclusão? O bandido tem benchmark também, né? <laughs> boa, boa, boa. Agora eu queria fazer uma pergunta fora, que talvez seja um pouco fora da curva. Nesse aspecto. É, legal, show de bola, mas para você ter esses entendimentos, ter essa claridade de razão, não é só o, aquilo que, tipo, ah, o meu íntimo me despertou isso tal. Você estudou bastante. O quanto essa capacitação é, te levou nesse caminho. Porque uma coisa é eu tentar eu ter aquela força de vontade, ter um entendimento pessoal de que aquela, aquele é o caminho certo, mas dentro de casa trancado ou sozinho tentando resolver algum problema. Outra coisa é quando eu vou para o mundo coletar experiências, aprender, né? E a gente sabe que estudar, você estudou muito. O quanto o estudo, o conhecimento e até não linear ali, né? Porque você não estudou só táticas de guerrilha, táticas de, de policiamento. Tem administração bastante, né? Um, um gestor de forças públicas estuda é pra caramba, né? É, o quanto isso contribuiu e em que momentos trouxe, foi aumentando. Essa certeza foi encaixando as coisas. Essa é outra pergunta inteligente. Você que deu para ele? É, é, Está é, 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 escrito, ele só foi lendo. Era a próxima que eu <laughs> ia fazer, meu amor, meu amor. A gente trabalha em dupla aqui, mano. Você tá achando o quê? Cara, não, a sua pergunta é fantástica, Silvana, porque é, é óbvio que eu é, tinha um pouco assim, é né, um insight, é um insight. Vou dar um exemplo de insight. Outro dia eu tava lá na Record fazendo um comentário é, e aconteceu uma coisa curiosa para mim, porque houve um assalto. Fazendo só uma. vou sair um pouquinho do rumo e volto, tá? Eu gosto de fazer isso. Teve um assalto aqui na Ecovias, numa praça de pedágio, aqui na, na região de Cubatão, aqui perto do litoral sul de São Paulo. Os criminosos entraram num barquinho, num afluente, lá no Se das Contas, lá, lá, entraram, saíram na estrada, entraram na praça de pedágio e é, foram lá no cofre. Que tem cofre na praça de pedágio, explodir o cofre, né? E roubaram lá uma grana e saíram armados com explosivo e tal. como se fosse um assalto a banco, né? E isso chamou muita atenção. Né? Ganhou mídia e tal. E aí eu tava lá no, no meio do jornal, quando o âncora me perguntou sobre esse assunto, pô, caraca, praça de pedágio. Aí saiu de mim um negócio. Eu falei, Geraldo, praça de pedágio é banco. Cara, e praça de pedágio é banco, meu. Tem cofre, tem grana viva. Né? É, foi, em outras palavras, o que eu quis dizer? Uma praça de pedágio tem que ter também segurança, como um banco tem. Mecanismos de segurança, câmeras de segurança, é, estruturas, barreiras de proteção, porque é banco. né Esses dias, dando uma palestra na Apple, cara, eu cheguei e falei para eles: lembrei desse exemplo? E falei assim: meu amigo, você andando com um iPhone na rua falando assim, é a mesma coisa que você andar com um pacote de nota de 100 amarrada no elástico, cara. É aqui, ó pacote de... É, é assim que o criminoso vê um aparelho celular quando você tá andando na rua. Você pensa que é um celular, pra ele é um pacote, e, e é um pacotão de nota de 100, né? Meu? Porque Sim. um uhum. iPhone desses último tipo, custa é igual uma motocicleta, pô. Né? Não é verdade? Até guardar o meu aqui. Voltando <laughs> da... Guarda aí, Cristian. Tem muito corinthianos Ele, perto ele de de escondeu ele olhando pro Alberto de aqui. aqui, cara. Voltando à pergunta do Silvano, agora voltando ao eixo da pergunta. Um pouco foi esse insight, como eu tive esse insight do... Praça de pedágio é banco, como eu tive esse insight na Apple, celular é dinheiro, né? um pacote de dinheiro. Mas é claro, não é suficiente. Foi a observação também, o estudo, para verificar como o mundo caminha, cara. Há uma constante evolução do mundo, né? as pessoas vão mudando. Né? A sociedade vai mudando, a sociedade vai evolu evoluindo. Nós passamos aqui por um período de exceção, que foi o regime militar, onde a polícia tinha uma pegada meio dura. Quando eu entrei na polícia, Silvano. O lema da polícia era o seguinte, polícia militar defensora do Estado, meu amigo. Cidadão, a gente nem pensava muito no cidadão, a gente existia para proteger o Estado. Eu tive guerra de guerrilhas, como o meu conteúdo curricular, né? terrorismo, eram um negócios assim, que a minha formação foi meio essa, cara. A gente não tinha, não era uma polícia orientada a proteger o cidadão. Só que quando nós tivemos aí, a partir de 79, a abertura democrática, direta já, a Constituição Federal. Pô, qual que é o artigo mais parrudo da Constituição Federal? O artigo 5, que fala dos direitos e garantias fundamentais das pessoas, cara. Né? Ele é tão parrudo, ele é tão fortalecido, até porque antes não era. Né? A gente passou. A entender esse país de uma maneira diferente. Né? Começamos a entender o valor de uma democracia, as suas particularidades, as suas dores, mas também as suas benesses. Né? E, obviamente, eu, atento a essas evoluções, fui começando a perceber que aquele encaminhamento que a gente dava, não, não, não nos levaria a um lugar bacana então uh, voltando aí à a, a sua pergunta é claro que sim foi o um estudo foi análise eu sou formado em direito eu fiz um curso lá na Usp logo que saiu a Constituição de 88 fui fazer um, um curso de análise da nova Constituição federal e aí ter contato com as humanidades né? fui fazer filosofia fiz três anos de filosofia Adorei fazer esse curso, que era um sonho que eu tinha. Quando eu saí do GAT, fui trabalhar na área de ensino da polícia, meu horário ficou um horário mais normal, vamos dizer assim, porque no GAT, gente, no GAT, meu amigo, no GAT eu teve um ano 2000, eu tava com o ingresso para assistir o, o show da Ivete Sangalo no Renascença, com a minha mulher e com mais um casal de amigo, pá, Rebe presidente Bernardes, passei o Réveillon lá em Bernardes, no presídio, meu amigo. É, arroz com feijão e groselha no, na <laughs> ceia de. <laughs> Pô, e sem contar a operação, né, cara? Que é, tá no livro aqui, ó, no Diário de um Policial. Essa operação foi antológica, mas assim, é, aí eu fui fazer filosofia. A filosofia também me ajudou, sabe? Ler os clássicos, alguns dos clássicos, me ajudou a abrir minha mente, sabe, cara? E perceber que o melhor caminho nosso é o caminho daquilo que é a, a lei, né? cumprir a norma. É, comecei a fazer analogias, como por exemplo, a analogia do meio da aviação com a segurança. Já pararam para pensar como a aviação tem muito a contribuir com a segurança? A aviação é um meio de transporte é, super seguro, a segurança é um valor para a aviação. E a gente tem que olhar muito como esses caras têm isso no DNA deles, né? a gente fica brigando com segurança a gente a segurança onde, onde ficava a segurança o departamento de segurança na anos atrás nos prédios ficava lá no subsolo entendeu logo atrás do é, correio Qual era o maior cargo o maior <laughs> o maior cargo que a gente tinha era supervisor de segurança de segurança quando muito um gerente de segurança hoje nós temos diretores de segurança tem VP de segurança. Claro que o VP de segurança não cuida só da patrimonial e da pessoal, o cara cuida também da área de da frota, cuida de. Já assume o facility, já assume a segurança do trabalho, já assume. É, enfim. Porque As eu... empresas viram que tem competência para isso, né? Pô, cara! Então, assim, voltando ao eixo da sua pergunta, né? É, foi, sim, sem sombra de dúvida, essa análise do ambiente, para onde o mundo caminha, qual que é o caminho mais bacana, o que, que é uma doutrina e a importância de seguir uma doutrina, e a doutrina nada mais é do que um caminho seguro. Então não foi só o insight, foi também a, o estudo e a observação do mundo. Fantástico. Vamos aproveitar a nossa audiência aqui, quem quer fazer uma pergunta para o comandante de Agenis Luca? Sim. Faz a sua aí depois. <laughs> na condição de. Que trabalha no setor, né? Eu cuido da, do Martin da Feira esse Brasil. Então eu trabalho no setor e me envolvi com o setor, né? eu hoje sou apaixonado. Mas vou falar sobretudo na condição de um cidadão do mundo, do país irmão, né? Que escolheu o Brasil para viver, né? E é aqui que eu sou feliz, é aqui que eu faço a minha vida e desejo permanecer até a minha aposentadoria. Eu ia perguntar então para o comandante: a gente. O nosso país tem, tem, tem condições particulares e específicas é? no âmbito da segurança pública, no âmbito da segurança como um todo, não é? mas especificamente na segurança pública e como o comandante também falou, na questão da segurança corporativa também. É? Quanto que o Brasil tem para absorver de experiências de outros países, no caso, por exemplo, Estados Unidos, países, não, se calhar não diria nem, nem países europeus, porque a realidade de segurança é diferente, é? mas quanto que o Brasil tem para absorver de aprendizado dos países uh, que são comparáveis aos nossos, ao, ao nosso, mas acima de tudo, quanto que nós, como profissionais de segurança, temos para ensinar ao, ao resto do mundo? Pô, é só pergunta inteligente, né, cara? É. Que bacana, né? High claro, é, level é. aqui, né, meu? Muito obrigado pela sua pergunta. Sua pergunta é muito importante. Eu vou contar uma história também, né? Quando a gente começou lá no GATE, é, essa questão da, das operações especiais, a gente não tinha referência aqui. Para vocês terem uma ideia, a, a primeira referência do gato foi uma postila que nós conseguimos é, trazer da SWAT de Miami. Né? Ela veio por fax, né? não tinha internet como tem hoje e tal. Aí eu teve que fazer a tradução dela para a gente começar a entender. A, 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 nós somos muito gratos. Aí a polícia. De, dos Estados Unidos, da SWAT de Miami que veio pra cá depois pro Brasil nos ensinar e eu me lembro, eu era um jovem segundo tenente, começo de carreira estava assim muito entusiasmado com essa história e quando vieram os americanos da SWAT pra cá num curso que eu me matriculei né, e teve uma seleção muito forte também entre os próprios policiais do GAT é, para fazer a gente ficou assim muito entusiasmado, né? Para mim foi um deleite, sabe é, aproveitar o que os caras tinham nos ensinar. A gente olhava muito, eu fui para Israel duas vezes, também foi muito bacana, tudo isso na década de 80, na década de 90 era tudo muito novo para nós. Nós éramos assim muito sedentos desse conhecimento de que vinha de fora. Hoje mudou. Hoje nós estamos num nível de amadurecimento, que nós temos sim para aprender sempre, porque a troca é sempre legal, mas temos muito a ensinar também. Né? Essa é uma coisa que houve uma evolução. Nós não temos mais aquele, aquele complexo de vira-lata, sabe? Cara, de, de que aqui é tudo não. E, e, e temos, assim, algumas coisas que eles vêm aprender conosco aqui. Né? Eu falo isso porque é, o, hoje, senador Marcos Duval, ele criou um curso, que é, ele criou uma empresa chamada CAT na época, e ele trazia o pessoal do ASWAT para cá. A SWAT de Dallas vinha para cá para fazer. Anualmente ele fazia esse curso e tal. E, e era um curso assim, muito disputado, né? Porque eram 10 é, dias de curso o pessoal da SWAT. E ele também trazia instrutores brasileiros, né? Eu era o cara que abria o curso. Era um dia comigo, gerenciamento de crise e negociação. Primeiro dia do curso, depois da cerimônia de abertura, era a minha aula. E o auditório lotado. E sentados lá, os americanos para poder ouvir um pouco, porque nós temos um laboratório aqui muito bacana. É, às vezes os outros países têm algumas condições de equipamentos que a gente não tem, mas aqui o laboratório nosso é um laboratório interessante. Você quer saber sobre roubo de carga hoje, o cara vem aprender aqui no Brasil porque nós temos esse problema. Né? É, explosão de caixa eletrônico, é, como lida com sequestro, por exemplo. Né? Então, nós tivemos aqui uma crise de sequestro. Então, esse complexo de vira-lata, no, no sentido de poxa, a gente não sabe nada, é ele deixou de existir, eu posso falar para você, porque eu acompanho isso há 40 anos, não? Né? entrei na polícia com 15 anos de idade, fiquei 30 anos na instituição, de 80 até 2010, estou há 11 fora, mas fora do serviço ativo, continuo militando na área de segurança, são 41 anos de estrada, né? então eu falo com muita tranquilidade para você, que hoje a gente perdeu esse complexo de vira-lata, sabe? Então a gente, mas ao mesmo tempo, a gente está sempre aberto à troca, a troca, por isso que até hoje a gente continua visitando outros, outros países. Eu, por exemplo, fiz a minha formação de explosivos, sou desativador de explosivos. Aliás, sou o primeiro desativador de explosivos do país. Né? Na época, fui fazer curso na Argentina, país irmão nosso aqui, que estava muito avançado em relação a esse tema. A gente, um aprendeu, a gente precisa falar sobre um certo bolo de caneca, a precisa falar sobre um certo de caneca, viu? Tá <laughs> se desarmado, tá escondido até hoje numa caixa de chumbo <laughs> na casa é. do Christian. É, a, Argentina, a Argentina foi especializada na Espanha, porque a Espanha teve o um problema com o ETA, né? O ETA é, causou muito problema lá na Espanha. Eles criaram um departamento de explosivos muito forte lá. A Argentina, quando teve o problema do terrorismo lá na Argentina, tiveram dois grupos terroristas muito pesados lá, chamados chamado ERP e Montoneiros. Exército Revolucionário do Povo e Montoneiros. N não se compara o que aconteceu de terrorismo na Argentina com o que aconteceu aqui no Brasil. É brincadeira de criança, o que nós tivemos aqui na década de 70, comparado com o nosso país vizinho aqui. Eles foram aprender lá. Na Espanha criaram um baita de um <laughs> departamento forte e aí nós é, fomos aprender com eles lá. Na Argentina. Então, assim, essa troca continua existindo, a gente troca, a gente visita, há muita muito intercâmbio, muita gente vem de fora aprender com o BOP do Rio de Janeiro, patrulhamento em local de alto risco, né? Então, é, a gente, a parte de vantagem é que nós perdemos isso e tem trocas, entendeu? Trocas interessantes, né? Tem coisa aqui que a gente é, é forte, tem coisas que eles têm lá que são muito fortes e essa troca é bacana. Então, houve, houve uma, um avanço nesse sentido. Comandante. Quem pegar esse seu último livro, o que, que eles vão estar tá levando para casa? Que, qual qual é a tua expectativa que eles, que, eles vão, que eles absorvam ao longo da leitura? Ah, esse livro ele tem por objetivo, Silvano, é, passar essa mensagem clara do que, que é o ecossistema de alta performance. Os valores que eu trabalho no livro são valores para a pessoa e valores para as empresas. Né? Eu falo de algumas coisas que é, dizem respeito aí, por exemplo, né? eu, A primeira lição do livro chama integridade cara. Integridade é um valor, cara é inegociável né? E, né, e a integridade até no momento que você dá uma mancada, você está você diante de uma questão de integridade. Você fica, escolhe ficar vermelho uma vez quando você fala, pô, pisei na bola, desculpa, meu sistema não funcionou, vou descontar da fatura, vou mandar um cara agora para ir né, para resolver o teu problema. Você fica vermelho uma vez. Ou então você escolhe a outra opção, fica amarelo para sempre quando você começa, pô, veja bem, não sei o quê, enrolation e sabe? E aí, não, não sei, não atende telefone. É, então começa por aí, né? Trago os valores da, da confiança, trago a questão da busca da excelência, que é um problema, cara, que é o erro zero. É, e eu sempre faço uma provocação, as pessoas acham que 99% é bacana, cara. Eu falo, não é, cara, não é bacana. Porque pra quem tomou 1%, para ele é 100, cara, né? No tênis, o Clebão gosta de tênis assim como eu, né? No tênis tem uma coisa curiosa. A bola 99% fora é 100% dentro, cara. Entendeu? A gente. Então, assim, é. Esses são, são valores e, e é isso que eu tenho passado para as pessoas nesse livro. Eu estou muito orgulhoso do livro, sabe? Eu acho que quem, quem captar aí aquilo que é uh, o, né, a essência do livro, os valores que eu compartilho... Uh, e você vai se perceber, Silvano, até porque você vai ganhar um livro de presente e... hoje. Cara, muito ah. obrigado, muito ah. é, obrigado. Esses valores, a gente já sabe deles. O que eu tô fazendo é descortiná-los. O que eu tô fazendo é dar relevância para eles. Fazer com que você olhe esse valor e fale, caraca, isso é um valor, meu. Isso é valor, meu amigo. Não é prioridade. Prioridade na vida muda, valor não muda, cara. Muito bom. Quem muito Quem quer comprar o livro encontra ele aonde? Além da do O livro, pô, é eu tô muito ferrando. feliz porque. <laughs> O livro se encontra né de vez em quando eu vou no viajar vou no aeroporto tiro uma fotinha pô que legal é legal mesmo é legal é né? legal cara se chegar já aconteceu comigo assim e já aconteceu de amigos meu aliás você uma vez falou comigo pô aqui no aeroporto tô vendo seu livro e tal é, então nas livrarias você encontra né nas grandes livrarias a cultura a livraria da vila na internet você encontra também né não não tem problema a faro foi bacana não tá tendo um problema com relação a, a, ao encontro do livro. Eu não posso dizer com relação aos outros, que os outros já, que nem o Diário de um Policial, já tá faltando, né, cara? Planeta, né? Já é um livro que eu não Clebão, sei. Leva, um mostra tempo, pra câmera então. aí. Eu tenho um com tiro, inclusive. Esse ah, é o é único, ó. <risos> <risos> e tem o um comandante que escreveu aqui: é tiro. <laughs> ah. Mas comandante, é isso, cara. Uh, e, e uma coisa só importante pra gente falar: no livro a gente fala. Comandante compartilha dessa informação que alta performance não é para todo mundo mas pode ser para você ah, pra quem que é... é esse livro esse livro é para todo mundo o livro é para todo mundo alta performance talvez não né é, uma, é a provocação a, a provocação sua inclusive no seu prefácio né é, não é para todo mundo mas pode ser para você que é um convite que a gente faz mas eu tenho comigo sabe cara é, isso é uma lição da filosofia também né? as coisas tendem ao bem nem sempre elas vão por esse caminho, mas elas tendem. Lembra quando a gente fazia aqueles peixinhos, né, para empinar quadrado? Você pegava a vareta, montava um quadrado. Às vezes você, aí você amarrava, colocava, media e tal, mas às vezes, hora que você, o bicho empurrava para um lado, empurrava para o outro. Aí você tinha que colocar um, um pezinho, não? uma fitinha. Uhum. É, é, a gente falava assim: tapêncio, tá tá né? Pêncio. Tá, pêncio, tá pendendo para um lado, né, cara? Então, é, é a mesma coisa aqui que eu tento trazer por analogia. Eu tenho comigo que as coisas tendem para o bem, as coisas tendem para o alto, as coisas tendem para cima, as coisas tendem para evoluir, para melhorar. Nem sempre isso acontece. Né? Mas eu tenho, essa, eu tenho essa, essa expectativa. E aqui eu vou responder sua pergunta de uma maneira um pouco mais detalhada. Existe uma diferença entre o conceito de esperança e confiança. A esperança, que é uma palavra que muita gente acha bacana, ah, eu tenho esperança e tá? tal. A esperança não é tão legal, cara. Porque a esperança traz um medo junto. A esperança traz um receio, cara. Né? Eu eu saí de casa no horário e eu tinha esperança de chegar aqui é, no horário que vocês marcaram comigo para essa, essa conversa. É porque eu tenho um medinho embutido. Vai que acontece um acidente de trânsito aqui, vai que acontece um negócio e, me, e queima a minha margem de segurança, né? Eu tenho esperança de passar no vestibular. É porque eu tenho um medinho de cair um, uma prova mais difícil do que aquilo que eu estudei e não passar. Já a confiança, cara, é uma expectativa positiva que você às vezes nem tem muita. Comprovação, mas ela é positiva. E o melhor exemplo de confiança é quando a gente viaja de avião, exceto as pessoas que têm algum tipo de trauma, algum tipo de pânico, algum tipo de paura, em geral, e eu me incluo nesse grupo, no geralzão. Quando eu vou fazer uma viagem de avião, eu passo, faço o meu check-in, chego lá no gate, chego lá no portão, faço o meu embarque, desço lá o finger, escolho o meu assento, sento, ponho o um cinto de segurança, abro um livro, um celular e, meu, ponto. Tudo certo, cara. O que eu tenho na aviação? Confiança. Não fosse isso, apertava o interruptor, aí vem o comissário ou a comissária, pois não? Por favor, dá para trazer aqui a caderneta de exame médico do piloto e o caderno de manutenção da aeronave? Você já viram alguém fazer isso daí? É difícil fazer, porque as pessoas em geral têm confiança na aviação. E é isso que eu trato aqui nessa questão. Voltando ao eixo da sua pergunta, eu dou essa voltona, mas eu, vou, eu retorno. Eu tenho esperança que alta performance seja para todo mundo. Muito embora acho que nem todo mundo está disposto a seguir esse caminho. Então eu não tenho confiança que todo mundo queira. Né? Eu gostaria, mas né? é, até por trabalhar na área de segurança, todos nós aqui sabemos que o ser humano é protagonista das coisas mais maravilhosas do mundo, mas também protagoniza as maiores bizarrices, né? e tem um monte de gente que não tá afim de conviver, que significa é, entender que o seu direito termina no começo do outro, cumprir as regras de convivência, trabalhar para conseguir a sua grana e não sacanear, roubar e assim por diante e tal. Então é por isso que agora voltando à sua frase, sabe, a é, alta performance não é para todo mundo, mas pode ser para você, né? Ela tem essa, essa provocação, né? Eu, naquelas pessoas que ainda estão um pouco na dúvida, eu tenho esperança que elas mergulhem mas para algumas, meu amigo, eu tenho certeza que vou mergulhar, né? Fantástico. Comandante, estamos chegando no finalzinho. Já? Passamos um pouco do horário já <laughs> do nosso Café com Segurança. É uma honra poder tê-lo aqui, contribuindo conosco, contribuindo com o segmento. É, prefaciar esse livro. Foi um presente que o comandante me deu é, de, de poder fazer parte dessa, dessa obra. E é uma alegria imensa tê aqui conosco é, presencialmente, né, galera? Já uhum. tivemos com o comandante de forma remota e é muito bom ter vocês também conosco aqui na plateia! Super obrigado para você que tá na audiência também. Esses episódios da nossa terceira temporada, muito bom tê-los aqui na bancada novamente. Pua. Hoje nós não falamos das startups. Mas falaremos no próximo episódio? Olha. Com certeza, falaremos. Enquanto isso, você vai lá em bossinvestcom ct-segurança e informa mais. <laughs> bem, olha, eu queria, eu queria aproveitar aqui essa oportunidade para presentear né, o Cris, o Adalberto e o Silvano, cada um com um livro, Opa, por favor. Aí sim. É, eu queria dar esse livro também para uma pessoa que tem me ajudado muito. É, ele não está aqui agora, o Cavalca. Cadê o Cavalca? Cavalca, o Cavalca tem sido meu parceirinho aí na, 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 linha de frente. Então eu queria entregar para ele esse livro. Isso eu chamar, vai chegar, descer já. E queria que esses dois aqui, a critério da, né, dos meus anfitriões, fosse sorteado para nossa plateia aqui que hoje nos prestigia com a presença, tá bom? Sensacional, Comandante, sensacional. Fica aí. Amarelou na mesa agora. Ah, né? não, <laughs> ótimo. Mesa, mesa de alta performance agora. Vai ficar um desafio de fazer todos autografados, né? É, nós é, daqui a pouquinho uma sessão de autógrafos aqui do comandante, inclusive, vai fazer foto. E se você quiser estar tá com a gente aqui, ó, fazer parte da plateia, tá junto conosco aqui no presencial, é só mandar um e-mail lá para contato.ctsegurança.com.br, ver a agenda e esteja aqui conosco. É um convite, né? Faz o RSBP lá. Com a Viane para poder estar tá aqui conosco. só o, o, o comandante entregar aí para o nosso amigo. Ah. Ah. Boa! Entra ah. bom. Valeu. E se você quiser fazer parte, então, contato arroba ctsegurança.com.br e valeu, galera. Nos vemos valeu. no próximo episódio. Fica com segurança. Valeu. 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 Você já pensou em transformar o seu futuro com menos de um real por dia? Sendo membro do TT, você tem acesso a cursos e conteúdos limitados, alavanca a sua carreira no mercado e pode conseguir aquele aumento que tanto queria. Você também pode usar o nosso co que fica em um dos bairros mais bem localizados de São Paulo, e conseguir muitos contatos para futuros projetos. E não para por aí! Sendo membro, você tem acesso ao nosso Clube de Benefícios com descontos exclusivos em produtos e serviços pensados para você. E tudo isso por apenas R$ 29,90 por mês. Experimente por 7 dias grátis. Seja um guerreiro da segurança. Acesse ctsegurança.com.br. Clique em Seja Membro. Seja membro, seja CT.